tô roncando como um porco de 180 quilos com dor. Beleza. Fui no... Onde eu fui? Com a especialista? Instituto do Sono? Antes. Fui num fono. Pode ser? Acho que fui. Ah, vai daqui, vai dali, abre a boca, abre o capô e mexe, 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 mexe. E vê aqui, vê a musculatura e tal. Bom, e faz o teste 1, teste 2, tem que ir para o Instituto do Sono e tal. Mas um cara, um médico, falou o seguinte: você usa placa? Eu falei, uso placa. Que eu tenho bruxismo. Pausa. Pausa. Ih, vai fazer bullying. Não pode, hein? Não. Quando a pessoa compartilha comigo, Alan, eu tenho bruxismo, eu penso, ou é um problema mecânico, ou é um problema somato-emocional. Ah, ainda bem que você não falou mental, escapei. Não, somato-emocional.